Salve galera, Douglas Bullet na área com o primeiro vídeo aqui do canal de Lost. Galera, seja muito bem-vindo aqui, acabou de sair a atualização deste jogo incrível aí, beleza? Na Play Store, vou deixar o link aí pra vocês poderem estar baixando, beleza? Quem indicou este jogo aqui foi o DGBR, um grande salve aí pro DGBR. Ele já mostrou aqui um vídeo pra mim, muito bom mesmo. Vamos selecionar aqui agora o personagem. Galera, eu sempre escolho o personagem masculino, dessa vez eu vou estar utilizando o personagem desse daqui, tá, ó. Vamos ver como é que funciona, porque aqui é os perdidos, né? Vamos fazer aqui como é... Olha, cara, o início do jogo. E galera, se tá chegando no canal através deste vídeo aqui, já se inscreva. Seja muito bem-vindo, hein? Marque também as notificações pra você não perder nenhuma novidade. Vamos colocar aqui, ó. Opa. Nossa, ela tá bem abatida, hein? Vamos ver o que tem aqui. Caraca, velho, barato bem louco, hein? Certo, já pegamos o primeiro baú. Tem aqui a opção pra gente pegar tudo. Ok, beleza. Vamos utilizar aqui o recurso pra gente poder estar se curando. Oh, coisa boa, hein, mano. Vamos lá. Pronto, agora já tá começando. Vamos ver como é que é o personagem aqui, ó. Mochila. Vamos analisar a mochila. Perfeito, a gente tá com uma roupa ali bem abatida também. Beleza, vamos ver mais alguma coisa. Vidas, beleza. Vamos fechar aqui por enquanto. Uma explorada pelo local. Ô, oh, rapaz, tem um coco. Vamos explorar isso aqui. Ó, o avião, as peças do avião caído. Agora sim, ó, a gente pediu pra utilizar a mochila. E aqui pra gente poder tá comendo, beleza? Muito bom, sobrou ali a casca do coco. Ah, essa aqui é pra a sede, né? A sede, pra curar a sede aqui, beleza? Vamos continuar aqui a nossa exploração do mapa. Ah, galera, e o jogo? Tá, aparentemente tá tudo em inglês, tá? Vamos... Ó, mano, tem um zumbi ali, cara. Vamos na maciota? Ah, não dá, não dá. Level 3, caraca, velho. Então o negócio é o seguinte, vamos pedir a tradução desse jogo aqui, ó. Eu conto muito com a ajuda de vocês, viu? Deixa o likezão aí pra fortalecer. Eita, pega. Tá. Vai lá. Ah, vamos utilizar pra matar o zumbi, ó. Caraca, velho. Completo. Nossa, era um zumbi, mano. Que legal. Vamos recolher aqui os itens dela. Não tem nada por aqui. Tá pedindo pra gente ir pra lá. Olha, mano, o avião, os baratos do avião aqui, tudo caído. Beleza, vamos ver o que mais tem por aqui. Nossa senhora. Eita, pega, bicho. Eles vão vir tudo pra cima de mim, sério? Toma. Tá pensando o que, maluco? Aqui, ó, eu tô com um remo na mão, velho. Toma. Receba. Ah, moleque! Tá pega, agora vai no soco, velho. Tá pensando o que, mano? Já é, tá pega, mano. Ih, caraca. Alguém vai ajudar. É porque eu tô sem arma. Ah, caraca, mano. Os zumbis aqui são muito loucos. Aí outra mina ali, ó. Beleza, vamos recolher aqui os recursos, né? Não vou deixar nada pra trás. Opa. Vou ver aqui como é que tá o inventário já. Tá vendo, ó? É, cara, não pode deixar, não. Agora vamos pra cá. Tá pedindo a setinha ali. Vamos conversar com a Jane. E aí, Jane? Grande salve. Oi, sobrevivente. Beleza? Ó, a Jane é bonita, mano. A personagem ali, toda tadinha dela. Vamos fazer a tradução aqui pra vocês, galera? Beleza? Aqui ela tá dizendo: obrigado por salvar a minha vida. O que é este lugar e onde estão os outros? Certo? Aqui, ó, não temos que conversar. O tiroteio pode ser atraído mais mutantes para este local. Siga-me, vamos lá então. Beleza, vamos correr. Opa. Ó o coquinho. Peraí. Beleza, chegamos, vamos conversar com ela aqui. Tem um abrigo, cara. Vamos ver o que ela tá dizendo. Ela tá dizendo aqui: este é meu apartamento temporário. A cerca elétrica que construí foi o suficiente para manter essas coisas fora. Mas o acidente de avião fez um buraco nele e permitiu que os mutantes entrassem. É, são mutantes, não são zumbis, né? Mutantes. Certo? Pegue ali a motosserra e me ajude a fazer a limpeza da casa. Caraca, logo a motosserra, véi. Mas não tente nada estúpido. Você viu o que aconteceu com aqueles mutantes lá atrás, né? Então, beleza. Vamos aqui então, ó. Vamos pegar a motosserra. Tá, peguei, mano. E agora?
Cadê? Olha, onde jurei contribuir para a ciência humana, mas não tenho certeza no que acreditar agora. Tá, então é isso. Vamos seguir. Vamos lá eliminar os mutantes aqui na camp. Eita, pega. Não dá pra gente abaixar, né? Vem cá. Isso, um por um. Olha o tanto que tem. Nossa, velho. Pega, mano. A gente faz um hit de uma vez, cara. Moleque, que da hora. Pega, maluco. Olha essa maluco subir pro nível 2. Tem a casa aqui, ó. Olha, mano, que legal. Ah, maluco, tava com a motosserra aqui, velho. Vem cá, mano. Toma. Tem mais, tem mais. Vamos, junta tudo, pode juntar tudo. Aí, ó, só uma. Pá! Tá, pega. Ih, quebrou. Ih, caraca, quebrou tudo, quebrou. Tá, gente, vamos conversar com você. Opa, Jane. Deixa eu ver aqui. Fique alerta, ainda existem mutantes do lado de fora. Precisamos consertar a cerca elétrica antes de escurecer, ou nenhum de nós vai dormir essa noite. Vou consertar a caixa de distribuição. Pegue o kit de ferramentas e conserte a cerca elétrica rapidamente, ou estamos muito prontos para... Eu acho que era isso. Eu acho que... Vamos ver. Vou pegar aqui as coisas. Beleza, elétrica, e a gente tem que consertar essas coisas aqui, ó. Vamos lá. Arrumar a nossa base aqui, muito bom, beleza. Falar com a Jane de novo, vamos ver o que ela tem para dizer. Ela está consertando a caixa de distribuição muito rapidamente e os fios se tocaram com faíscas voando para toda parte. E a fiação na caixa de distribuição foi corroída e os monstros estão se aproximando perigosamente. Caraca! Vê aquela arma no chão? Não tô vendo, não. É, use isso para ganhar algum tempo. Beleza. Não tô vendo. Eita, pega logo uma 12 aqui, maluco. Tá, ok. Vamos lá. Eita, pega. Será que dá para acertar todos de uma vez? Tá, pega, mano. Moleque, que o bagulho é louco, mano. Olha. Vamos juntar todos aqui. Vem cá, vem cá. Opa, vem cá. Toma. Peraí que a gente tem que pegar as coisas, mano. Mas eu vou pegar essas coisas aqui do chão. Opa, pegamos. Nossa, velho, que isso? O tamanho disso, cara. Ele tá matando os próprios zumbis, os mutantes. O que que eu vou fazer agora? Eu não vou nem deixar esse bicho me acertar, não, mano. Não me acertou, não. Caraca, ele tem um ataque poderoso. Nossa, eu pensei que ele ia me acertar, uai. Consertou, consertou. Ó, lá tem outro, mano. Consertou, consertou. Toma. Tô morrendo. Ah, morri! Morri! Olha lá, tá tipo assim. Certo, vamos pegar essas coisas aqui que eu julgo interessante. Beleza, depois a gente pega o restante das coisas. Vamos ver o que tem pra conversar. Opa! Aqui é a Jane, vamos falar com você. Eu sei que você tem muitas perguntas para mim, mas agora o mais importante é descansar um pouco. Este lugar aqui não dá muitos momentos de paz, certo? Então finalizou aqui. Beleza, então, ó, vamos dar. A gente tem que falar aqui, ó, tem uma fogueirinha. Vamos falar com a Jane aqui de novo. Aqui, como posso deixar este lugar? Vamos ver aqui o que ela vai falar. Este lugar é mais camarada do que você pode imaginar. Então isso deve ser a última coisa em sua mente. E aqui você deve aprender a sobreviver antes de tentar o impossível. Vá fazer algo para se vestir. Então beleza, ganhamos um craft aqui, tá? Foi desbloqueado. Vamos clicar para continuar.
E aqui tá pedindo pra gente, claro, deixa eu ver aqui os itens que a gente conseguiu até agora. Craftar, beleza. Beleza, uma jaqueta aqui pra gente poder tá fazendo. A gente tem os itens necessários pra poder tá craftando esse item aqui, ó. Então já foi, já utilizado, perfeito. Vamos ver aqui. Vou inventar como é que é. A roupa toda estraçalhada, tadinha. A gente conseguiu bastante coisa aqui, ó. Deixa eu ver. Opa, poção. Vamos ver se tem mais alguma coisa aqui, alguma missão que ela vai dar pra gente. Nada mal. Pelo menos você tem algo para vestir agora. Vou fortalecer este acampamento e preciso que você me ajude com algo. Minha filha Claire correu para a floresta de novo, dizendo que ia procurar tesouros. Espero que você possa trazê-la de volta para mim. Ela tem ótimos sentidos e sabe detectar o perigo, mas ela adora correr e explorar novos lugares, então não é a primeira vez que isso aconteceu. Antes de sair, você precisa deixar seus itens extras no criador ali. Quando estiver em sua casa, você pode usar itens de caixas para fabricar e construir. Olha que legal! Aqui, pegue este mapa, eu marquei a área da floresta aqui. Minha filha parece uma criança de 10 anos. Ela carrega uma boneca de coelho, ela se destaca, então você pode não estar. Você não terá problemas em reconhecê-la, beleza. Então, o mapa aqui, tá? Da onde a gente tá, ó, minha localização e o mapa aqui da floresta, tá? Ela já deu aqui as coordenadas pra gente poder estar indo até lá, tá? Ó. Certo? E pra gente poder estar indo aqui, a gente tem que guardar as coisas, vamos ver. Colocar tudo. Perfeito, ó, deixei tudo aqui. Certo? E agora a gente vai. Deixa eu ver aqui, minha caixa. Ah, agora tá pedindo pra gente ir pra floresta, tá, galera? Aqui a gente vai sair do mapa e vai lá pra floresta, tá? Ó, dá pra gente poder tá pegando essas coisas aqui também pra poder tá craftando, tá? Ó, deixa eu ver aqui. Certo? Uma machadinha. E agora sim tá pedindo pra gente poder tá indo pra lá, tá, galera? Mas aí eu vou fazer o seguinte: se você gostou aqui da gameplay, deixe seu likezão no vídeo e deixe seu comentário também, falando que você quer a tradução pro jogo aí, né? Quem sabe eles verifiquem aí, tá? E pra eu ver que você gostou também. Se você quiser que eu grave mais uma gameplay aí, a segunda parte, a meta aqui de likes aqui desse vídeo será de 100 likes, tá? Se chegar a 100 likes, eu faço aqui a parte número 2, beleza? Então conto aí agora com a ajuda de vocês. Se gostou, claro, se inscreva. Vou ver se eu crio. Tem um grupo do Família Survival aí, tá? Vou deixar o link para você poder estar entrando. E você pode estar debatendo aí sobre esse jogo também, beleza? Então tamo junto, um grande abraço e fui!